Vai lá, Pinto, vai! O Tony é o único corajoso! Vem, menina, piaba! Eles provaram a água, já beberam a água. Provaram a água, não gostou não, piaba. Vem! Aonde? Ah, você tinha que estar com um saquinho. É, já conheceram a praia? Já conheceram a praia, mamãe? Agora pronto, né? Ai, que alegria, mamãe! Vai lá, vai, chama ele, Miguel. Menina, vai mais não? Cansou? Foi? Peraí, peraí, olha a perna da menina. Calma, piaba, calma. Vai lá, menina, vai. Vai. Olha a cara louca da menina, da piaba. Vai lá, vai. Vem, vem. Vai, vai, vai. Vai. Chama ela, Miguel. Chama a piaba. Vai lá, piaba, vai. A menina não gostou muito não, viu? Olha, eu tô todo molhado. O andar dele. Olha a lana é a mais comportada de todas, a lana e o pique. Olha o Miguel perdido lá na praia.